Bem, amigos do Face, bom dia, estamos aqui mais uma vez. Eu tenho visto uma dúvida do pessoal aqui, das costureiras, como tirar, vamos ver aqui, a catraca da máquina de costura. Nós estamos aqui com uma Singer que está aqui para ser reformada, e eu vou começar fazendo isso aqui, e remontando só para vocês verem como é. Quero retirar a tampa, tira essa frente aqui, eu já tirei o parafuso, a coisa. Ó, a parte mais fácil de se tirar essa engrenagem aqui, essa que é sempre a dúvida das pessoas, é tirando esse pino aqui. Tem um pinozinho aqui, só que é um pino que você tem que tirar com a furadeira. Você mete uma furadeira, desbasta ele, aí você solta esses parafusinhos aqui, como vocês estão vendo aqui. Pronto, solta os dois parafusinhos e puxa esse eixo aqui todo para trás. Só que eu não vou desbastar esse parafuso, eu vou tirar aqui pela frente aqui, que é para que vocês tenham uma, para que a gente tenha uma ideia maior. A gente começa tirando aqui, ó. Isso aqui eu já tirei essas partes aqui. Ó, observem bem, porque se você for tentar tirar isso aqui em casa, você vai ter que regular a máquina toda de novo. Isso aqui não é, vai botando as pecinhas aqui, vendo a sequência da desmontagem. Tira essa parte aqui. O equinho aqui conversando com a gente. Tira esse parafuso, tira o outro parafuso aqui embaixo. Vou botar aqui pra frente aqui pra Cláudia e Regina que tá filmando. Eu vou movimentando a máquina aqui pra não. Pra Cláudia não ter que estar se rodando muito. Botamos aqui, isso aqui tem uma molazinha aqui, que é o que sustenta isso aqui quando você sobe, essa peça que eu tirei sustenta isso aí. Vamos tirar essa parte aqui, nós vamos soltar também. Como é que a gente solta? Tirando aqui o coisa da agulha fora. Aí nós vamos ter que tirar aqui embaixo também. Vamos ter que limpar essa frente dela totalmente. Deixa eu pegar aqui uma chave menor. Eu tiro isso aqui. Esse parafusinho aqui sai totalmente fora. Olha a sequência que é para montar de novo. Se você é uma costureira já antiga, acostumada a mexer com a sua máquina, você não vai ter tanto problema não. Mas se você não tem o costume de regular a sua máquina, isso aqui é uma parte que você pode se perder. Então não é tão recomendável para uma pessoa comum para fazer não. Aqui nós tiramos a parte da que sustenta a agulha, botamos aqui do lado. Passamos o aqui pela frente, tem uma linguetazinha aqui que é para o aperto da coisa, vamos botar aqui, cuidado para não perder o peço nenhum. Puxa, tirou, botou aqui. Vamos tirar também essa parte aqui que é do zigue-zague, tem um botão, um parafuso aqui, ó. A gente tira ele fora. O parafuso todo fora, lembrar de cada parte da desmontagem. Então, tirando aqui, a gente abaixa isso aqui. Desmontando uma máquina. Tiramos isso aqui fora. Aí o que nós temos que fazer agora, veja que isso aqui tudo já está solto. Aqui, a parte que levanta e abaixa a agulha. Aqui, ó. Isso aqui é o que levanta e abaixa a agulha. Isso aqui está tudo solto, essa frente aqui. Vamos aqui para a traseira aqui. Que agora nós vamos trabalhar aqui. Aí que você tira esse parafuso aqui. Desaperta aqui, tira esse aqui totalmente fora, coloca tudo aqui no cantinho aqui, vê a sequência, tirou aqui, aí você vem, tira esse parafuso aqui em cima no eixo, está aqui, tem um parafuso aqui, você tira esse parafuso aqui,
tem um outro parafuso aqui. Esse aqui não precisa nem sair todo não, tiver só um. Soltou aqui, ele já sai. Esse aqui eu tirei ele todo, mas nem necessitava, porque esse aqui deu um rasgo. Depois ele volta aqui no local. Máquinas de lavar, máquinas de costura, quando a gente vai desmontar, geralmente a gente joga com sabão em cima, mas eu não fiz isso porque esse aqui, eu estou fazendo uma coisa que é para ensinar a dona de casa a fazer, a própria costureira. Eu podia estar fazendo isso aqui numa bancada, mas a costureira não tem uma bancada em casa. Se ele tiver no gabarito, importante, esse parafusinho aqui, você solta ele. Depois você solta um outro parafuso que tem aqui dentro. Soltou. Desaperta ele. Tira essa peça aqui, afastando isso aqui, ó. Isso aqui já saiu fora. Aí você empurra pra cá. Você vai empurrando. Tem essa peça aqui. Quando você começar a empurrar, você vai administrando a saída disso aqui, ó. Aí aqui você vai puxando. Aí pode ir olhando aqui, pode ir olhando aqui que aquilo já vai saindo tudo, ó, ó. Tiramos o eixo todo completo fora, ó. Aquela catracazinha aqui, isso aqui também saiu. Vamos colocar aqui para não ter problema no futuro. Aí vem essa catraca aqui. Pode ver que essa catraca não saiu. Você tá lembrado que nós desapertamos um parafuso que tinha aqui, não foi, Cláudia? Uhum. Agora nós vamos reapertá-lo para poder tirar essa peça aqui, ó, essa catraca. A gente reaperta ele, ó. Reapertamos ele. Para! Pode reapertá-lo todo de volta. Reapertamos. Aí a gente passa um pouquinho, pronto, tiramos ela. O segredo aqui é aqui, ó. Quando você aperta ele, o parafuso aqui, ele prende nessa ranhura aqui do eixo. Quando você, só que a porta fica solta. Quando você desaperta, você está soltando do eixo, pode ver aqui que ficou limpinho, mas em compensação, esse parafuso aqui que sobrou para fora, ele fica preso nessa peça aqui. Pronto. Então está tirado aqui a nossa catraca. Se você for botar uma nova, isso aqui está boa, não vai ser trocada. Essa de cima aqui nós já tiramos, como vocês viram. Ela sai só, colocar aqui. Se quiser tirar essa catraca central aqui, eu não vou tirar aqui para não alongar demais o vídeo, porque eu vou ter que montar tudo de novo. Você vai soltar aqui, ó. Você vai soltar esse parafuso aqui. Então essa peça aqui vai ser totalmente solta, esse braço aqui, este braço. Você vai soltar essa porta aqui com esse parafuso aqui. E quando você fizer isso, ela vai subir. Quando ela subir, ela vai ter um parafusinho assim do lado. Aí você vai soltar aqui, que tem até um chanfradozinho aqui que dá para você ver. Tem um chanfradozinho aqui. Aí você também retira ela e coloca. Vamos remontar tudo de novo, porque não adiantaria eu desmontar isso aqui e depois você ficar com a máquina desmontada sem saber montar de novo. Então digamos que você já tem a peça nova. Saúde. Saúde, Roberto. Então observem aqui, a peça vai ter que entrar assim, ó, na frente da máquina. Vai ter que entrar nessa posição, essa parte para baixo e essa para cima. Então ela entra. Você pode até lubrificar as peças para usar. Quando ela chegar nesse ponto aqui, aí você entra com
a nossa catracazinha é com o parafuso virado para cima. Isso depois dessa catraca aqui, ó. Entramos. E rodando aqui, que é pra... Depois que ela passar um pouco. Aí tem uma arruela que caiu aqui por baixo. Tá ela aqui. Aí nós vamos colocar esta arruela. Depois dessa arruela colocada, nós vamos estamos pecando aqui. Primeiro a arruela com o parafuso embaixo, com o nosso parafuso aqui abaixado. Abaixa o parafuso e entra aqui na nossa biela. Depois que ele estiver na biela, aí é que nós vamos com o nosso eixo, colocamos aqui, colocamos a nossa arruela, passamos ela por dentro desse gancho, pegamos a nossa peça aqui e colocamos aqui também, continuamos levando. Vou procurar aqui a posiçãozinha para ela entrar. Entrou. Dá um trabalhozinho aqui, viu? Se eu não tiver prática, aí aqui. Aí que é coisa trabalhosa mesmo. Solta os parafusos para ficar o mais leve possível. Vamos procurar aqui o parafuso daqui. Cuidado para não derrubar ele, Otávio. Achamos, solta ele mais um pouco. Cuidado, para não derrubar ele. Ele está pegando aqui no vaso aqui, vamos soltar mais ele. Não é bom bater não, mas vamos experimentar uma batidazinha aqui. Thank you.
sujeirazinha aqui, vamos. Assim por quê? De cara ruim. Olhar aqui, tá pra ficar aqui na posição. Encostamos bem aqui, que a gente já começa a administrar aqui, ó, essa passagem aqui. Isso aqui é pra baixo. Vou colocar sempre, olhar que ele fica pra baixo, e esse outro aqui. Essa peça branquinha vai pegar aqui em cima. Trazemos isso aqui pra cá. Rodamos ele pra ficar pra cima, o rasgozinho bonitinho aqui, ó. Aí a gente puxa essa peça aqui, a nossa nova e colamos aqui, ó, empurra geral aqui, ó, cola aqui, empurrando pra cá, e esse aqui pra cá, que é pra gente prender aqui. Tá, observa que ela aqui tá rodando, no entanto a nossa catraca aqui ela não roda. Aí botamos aqui o rasgo bem pra cima, parafuso com parafuso. Parafuso com parafuso. Aí aqui, ó, apertamos. Apertamos aqui. E vamos colocar logo o nosso disco aqui atrás. É pra... Se você olha por dentro, você vai ver que tem um parafusinho aqui que ele passa direto. Esse parafusinho desse lado aqui. Esse que passa direto e é pontudinho, a gente coloca do lado desse rasgo aqui. Assim, nessa posição. Esse aqui, ó. Por aqui, entrado mais para dentro, a gente puxa um pouquinho. O outro aqui, gente. Esse também está muito apertado. Aperta ele. Esse parafuso aqui, que vai coincidir com esse aqui, ó. Pode botar? Segura aqui na frente para ele não andar. Aqui ficou coladinho aqui. Apertamos todos os parafusos. Esse aqui é o parafuso que trava e esse de baixo aqui é só para aperto. Aí colocamos aqui coisa, o volante. Essa pecinha aqui, essa parte aqui, você vê que tem uma que tá a bicuda para fora. Coloco aqui, isso aqui é um. Aqui é uma máquina usada, já bem cansada. Aí as peças já pegam meio querendo cair para um lado. Aqui um minuto. Bom, então aqui o que nós já temos. Temos a nossa catraca no lugar. Aqui a nossa frente aqui
Então agora vamos montar a frente. E vamos pegar aqui o nossa peça aqui. Isso aqui é meio ruim de colocar assim. Tem forma mais fácil de colocar e fazer mais. Só para que vocês tenham uma ideia. Vamos com o que é 15 minutos? Mais de 20. Mais de 20. Chegamos com o nosso aqui, damos uma aperto aqui. Agora pegamos a nossa coisa da agulha, botamos esta pecinha aqui. Isso aqui eu não estou limpando nada, isso aqui é só para vocês verem como é que é feito. Agora pegamos nossa vareta da agulha. Isso aqui é uma bucha que tem dentro. Pode ser trocada para não estar com problema. Vai dar certo. Passamos aqui. Já apareceu lá embaixo. Aqui a gente dá uma prendidazinha aqui, mas depois vai precisar de uma regulagem aqui, viu? Pegando aqui só para continuar a montagem aqui em cima. Tem uma buchazinha aqui que eu não estou encontrando ela aqui, então vamos colocar isso aqui de volta. Basta isso aqui. Tá faltando a bucha daqui. Aqui na desmontagem eu falei tanto em não coisar, mas essa peça aqui ela pega em cima dessa mola. Parafusamos. Essas partes aqui, geralmente uma costureira já bem antiga, ela já sabe desmontar uma frente da máquina dessa. Aqui nós vamos montar só para não ficar pelo meio do caminho. E aqui também eu estou fazendo isso aqui no chão, porque nem sempre a pessoa que vai fazer em casa, um técnico ele não busca como consertar no Facebook, geralmente ele no YouTube, geralmente ele já tem prática de fazer e ele faz. Geralmente quando a pessoa procura é uma pessoa que não sabe fazer, aí você vai ensinar com bancada, com ferramentas especiais, ferramentas em coloca certa, e as pessoas não têm isso aí em casa.
Então geralmente quando eu faço assim mesmo, que é para facilitar o máximo possível para a pessoa. Lembra daquela pecinha que eu soltei aqui, que é o lá do zigue-zague? Nós vamos botar de volta no lugar. Parafusinho. Aqui. Achamos ele aqui para a altura. Esse parafusinho aqui é. Fiquei meio chatinho botar esse parafuso aqui. Apertamos. Estamos com a frente da nossa máquina montada novamente. A nossa peça. Aqui. Oi, tudo bem, cafezinho? Sim. Ah, seja muito bem-vindo para o nosso programa, tá? Pronto, o restante aqui são ajustes. O restante aqui são ajustes. Esses ajustes que sempre está se procurando no YouTube, no, como faz, como colocar a agulha. Aqui estão as pecinhas da. Da agulha aqui, eu vou encerrar o vídeo por aqui para não ficar muito longo, mas aqui você está vendo que nós tiramos a nossa engrenagem fora, tiramos essa engrenagem aqui, a lá de baixo eu não tirei para não incomodar muito o vídeo, mas eu mostrei que é só soltar lá embaixo que ela sobe, tirei todo o eixo fora, recoloquei o eixo, montei a frente de novo, lembrando que a forma mais fácil de fazer isso é soltando esse pino aqui, ó. Só que esse pino aqui geralmente se usa uma furadeira, desbasta o pino, depois dele desbastado, aí ele solta daqui, aí você solta esses parafusinhos aqui, aí você puxa essa parte para cá, nem sequer necessita desmontar isso aqui e nada da frente. Isso aqui eu desmontei mais aqui para que a pessoa conheça a máquina e os mecanismos dela, mas a forma mais fácil é isso aqui, ó. Só que se você meter uma furadeira aqui, ó, e você desbastar esse pino aqui, que é um pino de chapa de aço, você vai ter que ter outro para colocar no local, porque se você não tiver, pronto, seu serviço fica parado por ali mesmo. E a forma como eu fiz é uma forma que você desmonta e monta novamente sem problema nenhum. O restante agora é só fazer o ajuste aqui, depois que colocar a agulha no lugar, que é para ver isso aqui se encontra muito, pessoas explicando como é que faz esse ajuste aqui. Então, Cláudia Regina, obrigado por estar fazendo a filmagem. E se você gostou, você dá um likezinho aí embaixo, se inscreva no meu canal para ajudar. Valeu, obrigado.